conheci o doutor numa jam session qualquer. Um dia em que vim aqui ao clube, provavelmente uma terça-feira, que era as terças-feiras que ele estava sempre aí. E foi isso, provavelmente eu tocava há muito pouco tempo e subi ao palco e tive a honra de tocar com o doutor. E desde aí tenho imensas memórias boas, muito especiais. Uma das coisas que sempre me inspirou e mais me inspira em relação ao doutor e também em relação a alguma malta da geração dele é que quando eu o ouço a tocar eu sinto que ele aprendeu esta música a ouvi-la e vem tudo o que ele toca vem com um gosto imenso pelo que esta música tem para dar em cada momento. Isso é mesmo bonito e acho que é raro e acho que se devia continuar a tentar ir nesse caminho de aprender esta música ouvindo-a e deixando-nos apaixonar por ela. Não tanto de uma forma académica, em que as coisas são postas à nossa frente como soluções, em vez de nos deixarem só inspirar a procurar as nossas próprias soluções e trazer essa nossa paixão, que acaba sempre por ser única para cada indivíduo, ao de cima, deixar essa emoção e essa paixão vir ao de cima. É isso que eu sinto no doutor. O doutor é um cavalheiro, é um senhor, só tem coisas boas a apontar, é inspirador e também, sem falar da parte musical, mesmo ver um homem como ele a vir aqui todas as terças-feiras durante anos e anos a tocar, Acho que isso é inspirador muito para além da música. Acho que o que ele representa é inspirador a muitos níveis. Eu imagino o poder que tem alguém entrar aqui numa dessas terças-feiras e ver aquela paixão e aquela intensidade num músico que acabou por ser sempre músico amador, apesar de ter um nível bastante profissional. Mas acho que isso é muito inspirador. Sometimes I wonder why I spend the lonely nights dreaming of a song. The melody haunts my reverie of paradise where roses grow. Eu sempre subi ao palco para tocar com o doutor, senti uma responsabilidade de estar a tocar com alguém que está aqui há muito mais anos do que eu e que já fez tanto pelo jazz em Portugal e também por tantas pessoas que o ouviram tocar ao longo desses anos. Ou seja, quando eu subi ao palco, eu sentia que tinha que dar
tudo o que podia para estar minimamente ao nível dessa entidade que o doutor era. Então são essas as memórias de entrega de tentar acompanhar aquela paixão toda. Eu acho que nem eu, nem a maior parte das pessoas da minha geração consegue ter uma ideia clara do impacto que músicos como o Doutor ou o Engenheiro Bernardo Moreira, o impacto que eles tiveram. Nós tomamos um bocadinho como garantido estas coisas todas que temos hoje em dia, mas acho que nenhum de nós tem a noção exata de que sem eles isto nem sequer tinha começado aqui, ou seja, nem sequer havia hipótese de eu estar a tocar no outro clube e estar a viver disto. Ou seja, acho que eu nem sequer consigo realizar mesmo qual foi o impacto, mas sei que foi muito grande, sei que foi muito importante e sei que estou muito grato por isso. Doutor, aqui vai uma canção que toquei muitas vezes consigo. Espero vê-la em breve e espero que goste desta minha performance para si. Obrigado.